Fala aí pessoal, tudo bem? Como tirar o isopor debaixo da geladeira nova? Comprou a geladeira nova, vem esse isopor aqui debaixo dela. Como é que tira? Uma pessoa empurra, né, para trás, outra pessoa vem aqui debaixo e corta o isopor aqui no meio. Mesma coisa do outro lado. Corta o isopor lá, do outro lado, né? Partindo aqui. Aí quebra o isopor, ó. Essa parte, vai ficar essa parte de trás. Aí a pessoa vem aqui atrás, empurra para frente. Aí outra pessoa puxa, entendeu? Mas tem que cortar no meio. Precisa de duas pessoas, tá bom? Um abraço.